Governo estabelece Estatuto FOM PNTL. Negócio e reunião Conselho Ministro Quarta Nem aprova o projeto decreto-lei que estabelece Estatuto FOM Polícia Nacional Timor-Leste. Estatuto FOM Nem objetivo atuaria regulamento atual com a introdução mudança significativa Sira Hanessa Nentroruz fila fale juramento fidelidade define incompatibilidade no critério objetivo Sira para promoção. E Estatuto FOM Nem estabelecemos posto FOM liderança Nian e PNTL atua também necessidade organizacional. Além de reunião Conselho Ministro Nemos, aprova o projeto decreto-lei Nebe apresenta Moço Ministro Interior, quando abato estabelece orgânica FOM PNTL Nian, Nebe objetivo a tua reestrutura no moderniza a instituição refere, o de Hassai Ninha capacidade resposta para desafio nacional ou em Loronian, Nebe alina o plano estratégico desenvolvimento no segurança nacional. Santina de Jesus, Marito da Costa, GMN.